amigos e amigas, estamos aqui mais uma vez na Noite da Pizza Solidária, agora na Rua Guanabara, número 706, aqui na casa da amiga, dando continuidade aqui à Pizza Solidária com meu amigo Elvis. Olá, boa noite. Mais uma vez aí com a Pizza Solidária, entregando aqui a mais uma família. Portanto, você que queira fazer parte desta campanha da Pizza Solidária, estamos ao dispor, vou deixar aqui o meu número de contato e você pode participar. Junto com a amiga aqui. Muito obrigado, El e Bastião. Por nada, é um prazer. Mais uma noite da Pizza Solidária. Repetindo, Rua Guanabara, número 706, bairro do São Cristóvão, em Arco Verde, Pernambuco. Valeu, obrigado.